Você sai do trampo 6 horas da manhã, de folga, e olha o tempo. Daquele jeito. Como é que nós vamos embora? Debaixo de chuva de bike. Então vamos que vamos, folga, tomar aquele banho de chuva. Fazer o quê? Bora lá, refrescar a mente. Chuva dessa. Como eu cheguei em casa, gente. Minha bolsa molhada, meu café molhado. Cheguei na loja de conveniência, todo desse jeito molhado. Vou tirar até minha roupa aqui, ó, na porta, para não ter que molhar minha casa toda. E é isso. Aproveitar aquele sabadão maroto, que é folga. E vamos que vamos. Tamo junto, sabadão!